Olá, gente. Esse vai ser o episódio de desculpas da propriedade Hirata, ou Hirata State. Eu vou mostrar onde pega o cano flamejante, que eu, como eu falei no vídeo do Guardian Ape, que eu deixei na descrição e no vídeo passado retrasado, eu fiz uma parte da Hirata State, mas o que que aconteceu? Não gravou. Mas agora tá gravando. Essa volta eu não gravar de novo. Coleguinhas que dá pra vir por trás.
pega aqui a chave. Acho que aquela torre lá tem um machado. Mas eu não vou pegar essa arma prostética. Aqui dá pra driblar todo mundo, mas se der pra driblar. Dá pra até bisbilhotar esses caras aqui, ó. Thank you.
plano original seria de... Então é isso, e agora a gente vai enfrentar o boss daqui.